Que agora a gente está num, numa transição para a volta da catarse. O público quer experimentar, o público quer ver, testemunhar essa é a palavra o público quer testemunhar a experiência humana. Ele quer acreditar que aquilo que está na frente dele realmente está acontecendo, que não é uma mentira.